Batatinha frita, um, dois, três. Vocês vão brincar comigo, eu quero brincar de pique-esconde. E se eu achar vocês, eu vou destruir vocês. Toma, bonequinho feio, toma. Ai, ai, eu e os meus amigos, Coringa e Cat Noir, estamos aqui no meu carro. Galera, hoje vai ser um rolê dos meninos aqui no GTA V, então vai deixando seu like. Eu fiquei sabendo que a moça da batatinha frita 1, 2, 3, aquela boneca maldita, vai aparecer no vídeo de hoje. Então, opa, ela já tá ali na frente, eu atropelar ela. Ei, para agora! Aí. Para, você não me atropelou não, né? Não, moça, desculpa, calma, calma, ainda não, olha, você vai me... Olha só, eu estou jogando agora e você vai ter que entrar no meu jogo, tá me entendendo? Ai, caramba, pessoal, ela parece que ela tá bem bolada com a gente. Pessoal, vamos sair, calma, vou sair do carro, bem lentinho. Tá tranquilo, boneca, tá tranquilo. Isso, isso mesmo, hoje eu tô muito afim de jogar uns joguinhos e quem não participar vai morrer. Ai, tá bom, tá bom. Ah, eu acho que a gente vai ter que participar, Coringa e Cat Noir, dos jogos dessa boneca maluca. Olha, olha, eu vou virar pra trás, tá? Hã? Batatinha frita, um, dois, três. Opa! Parou, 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 pessoal. Se não deixa parar... eu ver quem que tá se mexendo aqui. Os dois aqui se mexeram, os dois se mexeram. Deixa eu ver. Eles se é mexeram. Verdade, eu acho que eu vou ter que explodir, viu? Ai! Não, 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 não faz isso com eles, boneca maluca. Eu não gostei desse carro também, muito... Não, não, olha o que ela fez com o Cat Noir, Cat Noir, não, não. Eu não gosto de pessoas que choram. Você tá chorando, Homem-Aranha? Não, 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 eu sou machão, eu não choro. Porque homem não chora. E foi depois que eu vai embora. Porque eu homem... odeio a cor verde. Quem tiver o cabelo verde vai morrer. Não! Ah. O Coringa tinha o cabelo verde e ele se deu super mal por causa da boneca, galera. Essa boneca tá completamente surtada, cara. Tá, boneca, olha só, eu não quero morrer. Eu quero arrumar um jeito. Talvez a gente possa dar uma volta, ir pra praia, sei lá, e você não me mata. Tá bom, eu vou te dar uma chance de ser o meu amiguinho. Tá bom? Aí você promete que vai me dar uma chance? Tá bom, eu prometo, mas a minha paciência ela é bem curtinha. Tudo bem, é pavio curto você então. Deixa eu pegar um carro aqui e a gente dá uma volta lá pra praia. Galera, essa boneca, ela não brinca em serviço. A gente tem que tomar muito cuidado com ela. Tá, vem boneca, entra aí. Aqui, ai droga, meu fone tá conectando e desconectando. Tá, vamos indo então lá pra praia. Bonequinha, você gosta de praia? Você já foi na praia brincar de batatinha frita? Eu já fui na praia muitas vezes. Eu acostumava brincar com as minhas amiguinhas na praia. E aí eu afogava elas. Ah, legal, boneca. Eu não quero que você me afogue, tudo bem? Eu quero que você me deixe normal. Não. É, não, eu tô te dando uma chance pra gente ser amiguinhos. Mas me fala mais sobre você, Homem-Aranha. Ah, então, por que você quer saber um pouquinho sobre mim? Você acabou que tipo de jogos você gosta de jogar? Ah, Minecraft, LOL, uns negócios assim, entendeu? Não, eu falo joguinhos de criança, sabe? Sem ser videogame, me conta. Ah, joguinho de criança, eu gosto de cara a cara, é truco. Isso, isso, é, virar tipo, cartinha. Uno, é, esses negócios assim. Que mais? Me conta. Bolinha de gude, lamber biscoitinho. Entendeu? Ai, eu adoro essa brincadeira. A única brincadeira que eu não gosto é aquela de andar em cima do vidro, sacou, boneca? Você não gosta? Não, odeio. Não, mas você tem que gostar, porque essa é a minha brincadeira preferida, Homem-Aranha. Galera, ela tá ficando assustadora. Ah, eu vou me livrar dessa, maluca! Droga. Corre, Homem-Aranha, corre, Homem-Aranha. Galera, o Homem-Aranha acabou de fazer uma burrada. Ele provocou a boneca e agora ela vai virar o catiço atrás dele. Homem-Aranha! Ai, não, eu vou correr dela, maluca. Sai daqui, maluca. Um, dois, três. Eu tô com uma faquinha na mão, hein? Hã? Ai, eu já tô vendo o seu pezinho. Toma! Ai, droga, droga, sai. Seu pezinho. Sai fora, eu vou meter a fuga de você, sua boneca maluca. Eu tô te espectando. Ai, ai, caramba, caramba. Tá, parece que... É aqui, Homem-Aranha. Não dá pra subir. Aqui, aqui. Ai, caramba. Tá, vou subir aqui. Ah, ela já tá aqui. Ai, eu ganhei esse jogo, hein? Ah,
Ai, sai fora, boneca maldita. Disse, eu vou fazer uma armadilha pra ela. Eu vou tacar explosivo aqui, calma aí. Aqui, toma, extintor de incêndio, boneca. Não, não adianta, já joguei esse jogo também, seu bobinho. Vem aqui, Homem-Aranha. Pessoal, olha, a gente tem que descobrir qual que é a fraqueza dessa boneca. Eu não faço ideia de qual que é a fraqueza dela, mas se a gente soubesse, Homem-Aranha, eu iria conseguir derrotá-la facilmente. Tá, eu acho que a fraqueza dela, deixa eu tentar ver se é, sei lá, fogo, deixa eu tentar aqui, aqui tem fogo. Toma, boneca. Não, você errou, não é a minha fraqueza, vem aqui, Homem-Aranha. Ai, alguém me ajuda. Ah, vou te pegar. Vou ligar pra polícia, vou ligar pra polícia. Ah, não vai adiantar nada, a polícia é uma porcaria nessa cidade. Calma aí, talvez a fraqueza dela seja gás. Aqui, toma, aqui, gásinho, papapá, gásinho, não, esse aqui é a gasolina. Beleza, aqui, vai, boneca, vai em cima, pronto. Ai, não adiantou nada, não adiantou nada. Droga, droga. Eu vou pegar você, Homem-Aranha. Ai, não. Tá fazendo uns barulhos assustadores. Droga, toda hora tá fazendo uns barulhos assustadores. Olha o que eu sei fazer. Meu Deus, ela consegue voar e se teletransportar. Tá, ela pode matar todo mundo. Homem-Aranha. A fraqueza dela será que é flúor? Toma, toma. Ai, caramba, ela é muito maldita. Corre, corre, aranha, corre, aranha, corre, aranha. Já sei, eu posso pegar um carro e tentar atropelar ela. Talvez atropelamento seja a fraqueza vital dessa boneca maluca, mano. Galera, deixa o like e comenta aí embaixo se vocês sabem qual que é a fraqueza da boneca. Ai, caramba, caramba. Toma aqui, boneca. Nossa senhora, ela não tá nem aí pra bolinha de flúor, mano. Ai, boneca, você não quer ficar com dente bonito não, minha filha? Vou pegar você, Homem-Aranha, vem aqui. O que você tá fazendo com esse carro? Eu vou te atropelar, maldita. Volta aqui, toma. Não faz isso. Ai, meu joelho. Ai, Vou matar ela, toma. Será que ela caiu no chão? Cadê ela? Ela sumiu. Galera, o que será que aconteceu que a boneca sumiu daqui, mano? Nossa senhora, tá maluco. Ei, cadê a boneca, cara? Ah, irmão. Oh, irmão. Cadê o baiano, maluco? Cadê o baiano? Fala pra mim. Droga, muito sangue. Nossa senhora, eu não faço ideia. Onde é que ela tá? Ela sumiu do nada. Isso é super perigoso. Tá. Eu acho que a minha missão agora é simplesmente achar a boneca e jogar ela do topo do Monte Shilhad, porque daí não tem como ela sobreviver. Calma aí que eu vi alguma coisa caindo ali. Já sei, eu vou fingir pra ela que eu sou amigo dela de novo. E eu vou levar ela lá pro Monte Shilhad e vou jogar ela lá de cima da montanha. E daí não tem jeito, ela vai ficar presa na floresta amaldiçoada e vai ficar lá pra sempre. Boneca! O que você tá fazendo aqui? Você não quer ser meu amigo? Eu vou embora! Quero sim, boneca, eu sou seu melhor amigo, Homem-Aranha, amigo da vizinhança. Entra no meu carro e vamos passear de boa agora. Então posso guardar essa faquinha que tá na minha mão? Com certeza, boneca. Pode guardar. Ah, tá, eu achei que eu ia precisar usar ela, sabe? Não, você não vai precisar usar sua faca. Tá, beleza. Aqui. Você vai ser meu amiguinho? Seu amiguinho, vou te levar pra um lugar. Ele vai jogar jogos comigo? Sempre, minha linda. E eu só não quero ser eliminado, viu? Não, que isso, você só basta jogar bem, aí você não vai ser eliminado. Beleza, bom, eu vou te levar lá pro topo da montanha porque você vai ver uma vista maravilhosa, tudo bem? Ah, eu adoro vista maravilhosa. Deixa eu usar o meu super poder aqui, que você vai amar esse super poder também, já vai direto lá pra cima, calma aí, bem deixa aqui, eu ver. Ó, olha essa boneca. Uou! Caramba, eu achei que você só soltava a teia. Lógico que não, eu te levo pras alturas, diva. Aqui, ó, calma aí. Ah, tô gostando de você, Homem-Aranha. Eu acho que eu quero ser sua melhor amiga. Vai com Deus, praga. Nunca... Nossa, olha o carro, desceu com tudo. Arregaçando a boneca. Galera, eu espero que vocês tenham curtido essa loucura que aconteceu aqui hoje. A boneca matou todo mundo no GTA V. Tamo junto, até a próxima jornada. Valeu, falou e fui. E confere o canal da boneca, que é o primeiro link na descrição. É nóis.